Olá pessoal, aqui é Leudenice Camargo e hoje eu vim trazer essa receita maravilhosa para vocês. Hoje vamos fazer iogurte natural. Imagina a delícia você ter sempre o seu iogurte em casa sem gasto algum, apenas com leite. É isso que eu vou te ensinar. Nessa primeira vez, nós vamos utilizar um copinho de iogurte. Depois, nunca mais você vai precisar comprar essa delícia. Bora conferir? Eu tenho aqui uma panela e nela eu vou adicionar 1 litro de leite integral. Esse leite pode ser de sua preferência, pode ser o fresco tirado da vaca na hora, pode ser aquele de pacotinho e também pode ser o de caixinha. Isso não interfere, eu mesmo estou utilizando aqui 1 litro de leite de caixinha. O importante é que ele seja integral por conta do teor de gordura. Vamos levar esse leite para ferver. Olha, nosso leite ferveu, eu vou desligar o fogo. Agora eu vou deixar nosso leite nessa panela dessa forma até ele chegar em uma temperatura de 45 graus. Eu preciso que esse leite esfrie um pouco para dar sequência. Para quem não tiver termômetro, eu vou ensinar também como ver essa temperatura de outra forma. Ó, do jeito que ferveu, eu deixei assim até agora lá no fogão. E agora já deu a temperatura ideal. O que que eu faço? Eu tiro aqui com um garfo essa nata, porque eu gosto dela mais cremosa. Eu não gosto que fique esses pedacinhos. Então eu descarto a nata. Ó, vamos conferir a temperatura com um termômetro aqui, ó. 44,8, praticamente 45. Entre 43 a 45 graus, perfeito. Não tem termômetro, com o dedo bem limpinho, mão higienizada, eu vou colocar o dedo aqui no leite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu suportei deixar o dedo no leite por 10 segundos, é porque ele está na temperatura correta. Feito isso, eu tenho aqui um iogurte natural, 170 gramas, um potinho daquele de iogurte que a gente compra no mercado. Pessoal, é só a primeira vez que você vai precisar comprar esse iogurte. Posteriormente, você não vai precisar mais e eu vou explicar. Eu vou misturar esse iogurte natural aqui no meu leite quente. Pessoal, o que é o iogurte natural? O que tem aqui no iogurte natural? Tem os micro-organismos que eu preciso para fermentar esse leite. Se trata de micro-organismos vivos, por isso que se eu coloco o meu iogurte num leite fervendo ou numa temperatura superior a 45 graus, eu vou matar os meus micro-organismos e eles não vão fazer a função que eu preciso aqui, que é fermentar e se proliferar aqui para o nosso iogurte ficar pronto. Então eu preciso aqui dar condições para esse micro-organismo fazer o trabalho dele. Mexi bem aqui, tudo bem misturadinho. Eu preciso retirar esse leite da panela. Eu tenho duas opções aqui. Ou eu vou colocar em uma vasilha de vidro com tampa, só que pelo vidro ser transparente, eu vou ter que embalar o vidro posteriormente com um tecido escuro. Ou eu posso pegar uma tapoeira aqui, uma vasilha de plástico escura, tá? Que não vai ter claridade. E posso colocar meu iogurte aqui dentro. Essa vasilha já tem tampa, ela é escura, meu leite está aqui na temperatura ideal, vai ficar bem fechado, ó, o que vai manter a temperatura do meu leite. Então isso é o que eu preciso. Eu vou deixar desse jeito aqui, bem fechado, fora de geladeira, num lugar calmo, escurinho, que eu não fique mexendo toda hora. Possibilidades dentro de um armário, dentro do seu forno, dentro de um micro-ondas que você não vai utilizar, é claro. Então ele tem que repousar aqui cerca de 8 a 12 horas. Gente, eu sempre faço assim, faço 8 horas da noite, porque 8 horas da manhã ele vai estar pronto. Ou faz 8 horas da manhã, 8 horas da noite vai estar pronto. Então é isso aí, cerca de 12 horas desse jeito escuro, para que aconteça essa fermentação, ok? Passando 12 horas, eu volto para mostrar para vocês. Passou aqui cerca de 8 horas. Vamos ver como está nosso iogurte, se já deu ponto. Eu deixei dentro do forno do jeitinho que eu mostrei para vocês. E olha só, já está bem firme, bem consistente. Vocês conseguem observar? Ó? Quando eu viro de lado, ele se solta, olha. Mas ele já está bem firme.
E agora é só levar para a geladeira cerca de 2 horas para ficar geladinho e delicioso como os iogurtes tradicionais. O que, que eu posso dizer para você? Quando eu abro a vasilha aqui, o cheiro dele é como se eu tivesse comprado um iogurte no supermercado. Olha a textura. Olha. A cremosidade. É um iogurte mesmo. Olha isso. Vamos ver essa textura de perto. Olha. Olha. Que delícia. Se você deixar um pouco mais aqui, cerca de 12 horas, ele ainda fica um pouco mais firme. Mas essa textura, olha, já está perfeita. Se eu mexer aqui bem, ele fica um pouco mais liso e mais líquido, tá? Assim como os comprados. Como eu gosto de comer ele geladinho, eu vou levar para gelar e depois eu vou mostrar para vocês como eu gosto de comer esse iogurte. Depois de ficar 2 horinhas na geladeira, já está super geladinho e saboroso para ser consumido. Fica melhor que o comprado. Olha, mais cremoso, mais gostoso. Fica perfeito. E aqui sim, nunca mais é necessário você comprar um iogurte. Por quê? Você vai guardar uma porção desse iogurte para fazer o próximo. Em vez de utilizar aquele copinho de 170 gramas que você comprou no supermercado, você pega 170 gramas desse iogurte e já faz um novo para a próxima semana. Assim você sempre vai ter o teu iogurte fresquinho e por um preço, gente, super acessível. Dessa forma, dura uma semana tranquilamente na geladeira com toda a higiene. E agora ainda para ficar mais gostoso esse meu iogurte. Vamos temperar ele para saborear. E eu amo comer assim, com mel, alguma oleaginosa picada. Hoje aqui eu vou saborear com nozes e algumas passas. Também fica muito saboroso com granola. Você imagina, você sempre poder ter o seu iogurte em casa, sem custo algum, tendo apenas leite. É muito gostoso e muito prático. Bora conferir o sabor? Perfeito o sabor do nosso iogurte. Acidez na medida certa. Fica mais gostoso do que o comprado. Sem dúvida nenhuma. Façam que vocês vão se apaixonar por essa textura. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se gostaram, dê um like, se inscreva no nosso canal. Ative o sininho para receber notificações e ajude a compartilhar nas suas redes sociais. Muito obrigada pela companhia e até a próxima aula. Tchau, tchau!